Oi, pessoal do YouTube! Hoje eu trouxe para vocês uma receita muito fácil e muito saborosa, que é o escondidinho de couve-flor. Você vai precisar apenas de um maço de couve-flor e você vai cortar este couve-flor, lavar muito bem, e para facilitar o trabalho, você pode cozinhar na panela de pressão. Eu fiz isso, cozinhei na panela de pressão, na água e no sal, durante 5 minutos com a pressão. Depois eu tirei a pressão e ele já ficou no ponto certinho para fazer o meu purê. Feito isso, você vai escorrer essa couve-flor e vai colocar dentro do liquidificador, colocando leite de coco aos poucos, para que tenha uma consistência legal, para não ficar muito molinho. E assim a consistência do purê ficar de acordo com aquilo que você quer. Eu aconselho que você vá colocando um pouquinho do leite de coco, que pode chegar até meia xícara, depende aí do tamanho do teu couve-flor, e como varia bastante o tamanho, eu aconselho que você vá colocando aos pouquinhos para dar a consistência certa. Pode ser feito também no triturador, no mixer, de acordo com aquilo que você achar melhor. É uma receita rápida e fácil de fazer. O passo seguinte é a montagem. Eu já tinha uma carne moída pronta do dia anterior e é uma ideia para você também reaproveitar aí a sua carne moída, o seu frango, aquilo que você quiser fazer. Então, coloquei uma camada do purê, uma camada da carne moída. Eu também vou colocar uma camada de queijo, porque fica muito gostoso e gratina, fica com uma cor muito legal também. Aí você vai de acordo com o tipo de queijo que você gosta. Pode ser o mussarela, mussarela light, pode ser o sem lactose, de baixa lactose, ou aquilo que é parmesão. Parmesão também ele dá uma cor muito legal quando gratina e fica um prato bem apresentável até para você dar para suas crianças, para uma visita. E você não vai se arrepender de fazer esse prato. A couve-flor, ela é de baixo carboidrato, baixa caloria, é nutritiva, é saborosa. E o leite de coco dá aquele toque muito especial nessa receita. No próximo passo, você vai ver como ele ficou bonito a cor, ficou gratinado, ficou muito legal. Eu vou pedir, pessoal, para que, se você gostou dessa receita, compartilhe nas suas redes sociais, dê um like e me ajude na divulgação do canal. Eu fiz naquele forninho simples, aquele forninho elétrico. Por aproximadamente 15 minutos, ele já está nessa cor maravilhosa que você está vendo aí. E é um excelente prato para você fazer para o seu dia a dia e até para deixar ele já semi-pronto para fazer quando chegar em casa, depois do trabalho. Veja como ele é bonito. Ele é bonito, gostoso, muito saboroso. Dê um like aí, compartilhe nas redes sociais. Obrigada por assistir esse vídeo.